Boa tarde. Antes de mais, gostaria, em nome do Governo Regional da Madeira, através da Secretaria Regional de Mar e Pescas, de agradecer à matriz portuguesa, na pessoa do seu presidente, João Miquel, a oportunidade de estar aqui para apresentar o Mar da Madeira como ser, preservar e valorizar o nosso maior recurso. Dar parabéns pela iniciativa e por este grupo de oradoras de excelência. Portanto, quanto a mim, eu chamo-me Mafalda Freitas, sou bióloga marinha e desde março deste ano que sou a nova diretora regional do Mar da Madeira no âmbito da reestruturação do governo regional. Portanto, para quem não conhece, o arquipélago da Madeira está situado no Atlântico Norte, numa região conhecida como Macaronésia, região essa que inclui ainda, para além da Madeira, os Açores, as Canárias e Cabo Verde. É composta por duas ilhas habitadas, a Madeira e o Porto Santo, e duas reservas naturais, as Ilhas Desertas e as Ilhas Selvagens. Temos um clima temperado úmido com temperaturas amenas durante todo o ano. Uma das reservas naturais, então, é a Reserva Natural das Ilhas Selvagens. É a primeira reserva marinha criada em Portugal, em 1971. As áreas marinhas protegidas são zonas que abrigam ecossistemas importantes e, por isso, são protegidas através de legislação específica no sentido de conservar a biodiversidade. As Ilhas Selvagens foram descobertas em 1438 por Diogo Cão, constituem o extremo sul do território português e distam cerca de 160 milhas da cidade do Funchal e apenas 144 de Canárias. Daí que esta disputa sempre que houve entre Portugal e Espanha. Dependem administrativamente do Conselho do Funchal e o objetivo da criação desta reserva foi proteger uma colónia importante de cagarras, esta ave que se pode ver na figura, que se encontrava em forte declínio. Elas eram anualmente alvo de caçada, pois a carne salgada destas aves
era vendida na Madeira e era a única fonte de proteínas da população mais pobre. A reserva natural das ilhas desertas, portanto, foi criada em 1990 para surgiu da urgência em proteger uma pequena colónia da foca monge do Mediterrâneo, a espécie Monax monacus, de que eu já vou falar mais à frente, e que em 1988 encontrava-se à beira de extinção com apenas 8 indivíduos. Em 2014, esta reserva recebeu o diploma europeu do Conselho da Europa para as áreas protegidas. Portanto, as ilhas desertas foram descobertas em 1420, apesar de já estarem referidas em manuscritos desde o século XIV, são inabitáveis, apesar de ter ocorrido várias tentativas para a sua colonização ao longo dos tempos, mas que falharam essencialmente devido à ausência da água. Antigamente as pessoas iam muito às ilhas desertas para recolher um líquen, a orzela, que era muito utilizada para tingir os tecidos de cor violeta, para colher a barrilha, que era utilizada no fabrico de sabão, e nesta altura estas atividades constituíam então uma grande fonte de rendimento. Portanto, quanto ao mar da Madeira, portanto, Madeira dista à capital Lisboa 950 quilómetros, cerca de 1 hora e meia de avião. Tem uma área terrestre de cerca de 800 quilómetros quadrados, mas tem uma zona económica exclusiva 8 vezes maior que a terrestre, portanto, cerca de 442 quilómetros quadrados. Temos uma população de 254 mil habitantes e a economia do mar contribui para 10% da economia da região. Em 2017 contribuiu com 10,3% do valor acrescentado bruto, portanto um valor de 450 milhões de euros e para 9,4% dos empregos. Mas nem tudo são boas notícias. O Mar da Madeira, infelizmente, tem uma baixa produtividade primária. Tem só raros eventos de afloramentos de águas profundas, ricas em nutrientes, e tem uma plataforma insular estreita, o que limita muito a área de habitats disponíveis para as espécies costeiras. Temos declives abruptos e grandes profundidades muito perto da costa, atingindo os 5.500 metros de profundidade na nossa zona económica exclusiva. Quanto à direção regional do mar, como eu já aqui referi, pertence à Secretaria Regional do Mar e Pescas e foi criada no âmbito da nova estrutura do Governo Regional da Madeira. É a primeira vez que temos uma Direção Regional do Mar, cuja missão é propor as políticas regionais para o mar e coordenar o desenvolvimento da estratégia para o mar da Madeira. Apostar nos sectores tradicionais estabelecidos e promover o desenvolvimento dos sectores emergentes da economia azul, tendo em vista a valorização e a sustentabilidade dos recursos marinhos, a sua exploração, preservação e a investigação do mar. Passando propriamente à economia azul aqui na Madeira, um dos sectores que mais contribui para esta economia azul é o turismo costeiro. Este sector é responsável por 77,5% do valor acrescentado bruto e 75% dos empregos da chamada economia azul aqui na Madeira. Cerca de 20% do mar territorial e das águas interiores da Madeira são áreas marinhas protegidas, algumas das quais património da Unesco, e existem à volta da ilha portos e quatro marinas.
A biodiversidade marinha é um grande atrativo para o turismo de recreio, principalmente até através da observação das baleias e também do atrativo que é Focamoes. Temos também recifes artificiais e um património cultural subaquático que proporciona experiências únicas de mergulho. Além disso, temos excelentes condições naturais para a prática de esportes náuticos ao longo de todo o ano e temos experiência da organização de grandes eventos internacionais que continuam a ocorrer anualmente aqui nas nossas águas. Quanto à observação de baleias e golfinhos, embora a Madeira não seja tão conhecida como os Açores, mas a verdade é que temos 29 espécies de baleias e golfinhos assinaladas aqui para a nossa região. A Focamoes, ou lobo marinho, é uma das grandes atrações. Como curiosidade, deu o nome à cidade de Câmara de Lobos, por lá se terem encontrado em grande número, numa gruta perto do cais. Faz parte do brasão de armas do Governo Regional da Madeira e, como eu referi na reserva natural, é protegido por lei e deu origem à reserva natural das Ilhas Desertas. E é a foca mais ameaçada do mundo. Passando para outra área da economia azul aqui na Madeira, para os cruzeiros, cerca de 500 mil turistas visitam anualmente a Madeira por via marítima. O Porto do Funchal é um porto já com o seu posicionamento já consolidado. Existe uma forte cooperação com outros portos da Macaronésia, nomeadamente para cruzeiros nas ilhas e também, claro, com o Porto de Lisboa. Aqui achamos que as oportunidades, depois de passarmos esta pandemia, é estender a temporada para além de outubro a abril e criar novos circuitos para ligar os vários territórios que compõem a Macaronésia, nomeadamente ligar a Madeira a Cabo Verde e aos Açores, principalmente no verão. Outra das áreas e com mais tradição aqui na Madeira e uma das atividades mais antigas é a pesca. A pesca é considerada já uma indústria do nosso património e uma das nossas prioridades é o aumento do conhecimento sobre os nossos recursos pescados para poder alavancar o crescimento desta atividade. Existem pequenos recursos pescados que podem ser uma matéria-prima de baixo valor para transformação e agregação do valor e na fileira das pescas. Outra das áreas em que a Madeira desenvolve desde 1996 e é considerada uma região boa para esta atividade é a aquacultura de offshore. Portanto, nós temos boas condições para a prática desta atividade, temos definidas as nossas áreas para poder produzir. Aqui na Madeira produz essencialmente a dourada, é um produto já conhecido como a dourada da Madeira. Devido às boas acessibilidades aos portos, as douradas também têm uma fácil aceitação no mercado, são escoadas muito rapidamente, pelo que nos últimos 5 anos a produção aumentou e hoje em dia produzimos anualmente 1.000 toneladas de douradas. A última área referente à exploração dos recursos vivos marinhos, vivos, é a área da biotecnologia. Embora seja uma área ainda um pouco incipiente, temos vários projetos de biotecnologia, essencialmente dedicados à produção de micro e macroalgas e também à valorização de resíduos de peixe. Existe ainda uma grande empresa dedicada à produção de microalgas para cosméticos e produtos farmacêuticos. Mas a Madeira também é conhecida pelo Registro Internacional de Navios.
cada vez mais atrai novos armadores e garante o cumprimento de normas e de segurança dos navios. Como registro da União Europeia, o mar permite o acesso total às águas comunitárias e garante ainda a inspeção de todas as embarcações aqui registadas. Anualmente o mar tem 650 navios, sendo já o terceiro registro da Europa, atrás de Malta e Chipre. E atualmente a Direção Regional do Mar está empenhada na implementação da Escola dos Marítimos, que vai colaborar na formação e na certificação dos tripulantes para estas embarcações, tanto na Marinha Mercante como na indústria dos cruzados. Outro exemplo que consideramos também diferente e um bom exemplo é a dessalinização na Ilha do Porto Santo. A segunda ilha habitada da região autónoma da Madeira não tem capacidade hídrica natural para suprimir as necessidades, pelo que foi construída uma central de dessalinização que completou este ano 40 anos de funcionamento e que produz água através da água salgada por intermédio de unidades de dessalinização por osmose inversa. É a única origem de água potável com qualidade utilizada para o abastecimento público e achamos nós que a dessalinização pode fornecer uma solução para os problemas relacionados com o abastecimento de água doce que estão a ser agravados nos últimos anos pelo crescimento do turismo. Quanto ao ordenamento do nosso espaço marítimo, nós temos o nosso plano de situação aprovado, foi aprovado em dezembro último pelo governo português e o plano define os usos e as atividades deste espaço. O nosso plano tem como objetivo contribuir para o reforço da posição geopolítica e geoestratégica de Portugal na bacia do Oceano Atlântico, contribuir para a valorização do mar na economia nacional e contribuir também para a coesão nacional, reforçando a dimensão arquipelágica de Portugal, entre outros objetivos. No plano de situação do ordenamento do espaço marítimo, as zonas onde se poderão localizar atividades estão sujeitas, estão bem definidas e sujeitas a título de utilização privativa de espaço marítimo, os chamados TUPEMs. Existe ainda um geoportal que poderá ser consultado através deste site que aqui dispomos, onde se poderão então ver todas as atividades e os locais de onde se poderão exercer e também as zonas de interdição, portanto zonas essas que são áreas marinhas protegidas. Esta ferramenta desempenha um papel preponderante de apoio à formulação, à implementação e mesmo à decisão e gestão das políticas e ações no âmbito do espaço marítimo, agora reforçado pela aprovação da Lei do Mar. Como exemplo, vou deixar aqui só o primeiro TUPEM que assinamos. Portanto, em agosto passado, assinamos então o nosso primeiro título de uso privativo do espaço marítimo, que irá permitir a instalação do cabo submarino Ela Link, que liga o Brasil à Europa. A instalação de cabos submarinos no mar é regida pela Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar e em Portugal aplicam-se ainda regulamentos gerais sobre segurança marítima, gestão do domínio público de telecomunicações, bem como a lei básica de política do ordenamento de gestão marítimo. Depois do cabo submarino transcontinental Ela Link, estamos já a trabalhar no TUPEM do cabo Equiano, portanto o cabo da Google, que irá ligar Portugal continental à África do Sul, sendo que a passagem destes cabos pela região aumenta a nossa acessibilidade tecnológica, permite colocar a região
na linha da frente da chamada batalha de Estel, melhorando assim a competitividade também na economia azul da Madeira. Por último, qual o nosso futuro? O nosso futuro passa por formar gerações azuis. O nosso futuro passa pela literacia do oceano, fazer compreender à população em geral, mas principalmente aos mais jovens, a importância do oceano, como aqui durante a tarde já foi referido. É nosso objetivo valorizar e divulgar o projeto Escola Azul. Na passada segunda-feira assinamos um protocolo com a Direção-Geral de Política do Mar para a coordenação do projeto Escola Azul na região autónoma da Madeira. Este programa distingue e orienta as escolas que trabalham em temas ligados ao mar, criando uma comunidade de literacia do oceano que aproxima as escolas ao sector do mar, a universidades e a outras entidades com papel ativo. Entretanto, só para acabar, mostrar aqui que a primeira Escola Azul da Madeira foi a Escola do Canício. A Escola do Canício tem desde há 2 anos uma escola de mar em que todas as aulas de educação física são dadas no mar. Adquiriram equipamentos de windsurf, stand-up paddle e de canoagem e durante todo o ano todos os jovens têm as suas aulas, como eu já referi, então, de educação física no mar e é este um exemplo para o futuro. E eu agora, sem mais demoras, vou passar a palavra à minha colega Natasha Nogueira que vai apresentar. Doutora, peço-lhe que seja o mais breve possível, que já atingimos o nosso limite de tempo. Olá, boa tarde. Eu prometo ser muito breve, até porque alguns dos nomes que eu tinha aqui na apresentação já foram mencionados. Portanto, queria só desenvolver um pouco o tema da aquacultura e contextualizar aquilo que sucedeu aqui na Madeira, que eu acho que é um ótimo exemplo da aplicação da piscicultura offshore. Nós estamos aqui só com o probleminha da apresentação que não está a aparecer no ecrã. Se me conseguisses. De qualquer forma, dar-vos para já os números de que, tal como a doutora Mafalda mencionou, a primeira iniciativa que houve aqui na Madeira. Exato, que eu assim já avanço para não perder tempo. Surgiu no contexto realmente porque é pisciculturas offshore, obviamente dada a nossa condição geográfica, pela inevitável limitação de espaço, pela inexistência de uma plataforma continental e aquilo que é prejudicial para algumas atividades, no caso da aquicultura aqui se apresentava como benéfico devido à caracterização das nossas águas oligotróficas. Acrescidamente, nós tínhamos e temos ainda uma grande vantagem, que é uma temperatura média elevada ao longo do ano, relativamente a outras zonas do globo que também investem neste tipo de produção. Daí sim, portanto, ter sido dada a prioridade para os sistemas offshore. Portanto, tal como foi já dito, a aquacultura aqui começou em 1996, numa zona relativamente abrigada. Foram testados 2 tipos de instalações offshore e desde o início se assumiu o compromisso com a espécie dourada, portanto neste caso a Spares aurata, dado que era uma espécie que já tinha um mercado estabelecido a nível internacional. Mais recentemente e também numa iniciativa do Governo Regional, portanto no ano 2000 foi inaugurado o Centro de Maricultura da Calheta, que é um centro, e eu sei que alguns dos presentes também já tiveram a oportunidade de visitar o centro, é um centro onde se faz não só a produção de juvenis, portanto aqui algumas fotografias, algumas imagens de algumas fases do ciclo de produção da dourada, mas também onde se desenvolvem alguns dos projetos de investigação.
Atualmente, e portanto, desde 2000 para cá, houve felizmente um crescimento e a Madeira neste momento em termos de produção offshore e dourada tarde, como a doutora Mafalda mencionou, já temos uma produção estabelecida. A produção autorizada e instalada, portanto, em termos de capacidade de instalação e a produção realmente concretizada ainda há um género diferencial, mas em termos de produção autorizada temos no presente 3 pisciculturas com uma capacidade de 2.500 toneladas. Esta produção, na sua maioria, acaba por sair do mercado regional, dado que também as empresas têm apoios para o fazer. Isto era um pequeno vídeo. Aqui, e porque a doutora Mafalda também já falou, e com menos relevância, mas também já com alguma história aqui na nossa ilha, do lado esquerdo temos o exemplo da truticultura, que também é praticada, apesar de ser um tipo de aquacultura que não fica diretamente na ação de competência da Direção Regional do Mar. E o caso da empresa das microalgas, que é um bom exemplo em termos de biotecnologia, mas que na sua essência acaba por também ser um processo de aquicultura. No que diz respeito ao ordenamento do espaço marítimo, a Madeira realmente teve de desenvolver e desenvolveu rapidamente, quer por integração no desenvolvimento do plano de situação, diferentes zonas para a aquicultura que coincidiram também no espaço e no tempo com a aplicação de um regulamento regional, que é o POAMAR, onde se definiram os critérios de produção para cada uma das zonas definidas para, apropriadas para a aquicultura. E para finalizar, como dizia, tentar ser muito rápida, e porque eu falei o início da apresentação, mas que eu acho que a aquicultura é realmente um exemplo, e aqui na Madeira que já contribui com alguma expressão para a conta satélite do mar, e que é um exemplo de uma atividade que requer a integração nas diferentes perspectivas das diferentes diretivas, nomeadamente a do ordenamento do espaço marítimo, da diretiva quadro da estratégia marítima, marinha, e das diretivas de avaliação de impacto ambiental. Muito obrigada.